Aqui com a Fá Fonseca, que acabou de sair da prova dos 200 metros. E conta pra nós como é que foi a tua prova de hoje. Pra quem fala, passou um mês parada por conta de lesão, né? Eu volto a me sentir viva novamente. Conseguiu? Não deu pra conseguir o índice porque tava chovendo, né? Não, a de 5 mil também, ontem também estava chovendo. Imagina dar 12 voltas debaixo de chuva. Então hoje acabou sendo a mesma coisa, né? Só que para velocidade com chuva é mais complicado, porque escorrega muito. E 5 mil é mais tocado, né? Então não escorrega tanto como no próprio de velocidade. Semana que vem tem mais. Daqui uma semana tem o regional. Eu volto para aqui. Tá bom, boa sorte lá na cidade. Obrigada.